Governo se recebe comunidade na Behela e a área do Ministério de Finanças a Itara Clara. Tuir plano e tempo besi governo se asaitan habitante atus rua e aldea Aitara Klaran 3, aredores Ministério Finanças nia Kotuk, suku Kampung Alor, pos administrativo dong alisu municipi dili. Governo liu se teras propriedade fo na carta notificação ba comunidade sirane, ho di fo tempo fulangida atu belhamamuk fatin refere. Relaciona ho carta notificação ne, comunidade sira lamenta ho decisão ne, tamba fo tempo limitado tebes. Ami pronto, atu coopera, o estado ho di, usik, hamamuk, Fatin mai ve, pusu governo atu trata ami comunidade afetado ho digno no dar timoruan. Ami comunidade afetado ia fatin idane apoio totalmente processo construção va desenvolvimento no ordenamento cidade dili atu sai no dar exemplar va município Siracelo. Mai ve direto va moris digno, seguro, moris saudável, no hormon harmonia, obrigação estado tem que acono ato protege a minha direito humanos. Assai comunidade sira obrigatoriamente. Também nem a minha comunidade sente triste com notificação de nebema o prazo limitado e a minha russo governo para tu trata minha comunidade sira rodigo. Se preocupação sira nebema com a comunidade afetada, a minha russo governo macalá considera Nafatin. E a mim Nafatin mantém ele, para depois comunidade, o governo tem que arear a minha situação. Né? Será que vou notificação né, bema, o prazo limitado? A minha exige, mas que nesse hoje, né? Primeiro tem que ralo diálogo. Ralo diálogo a tu, no né, bele, explica Miami, cata, rai, né, rai estado a tu, fote, né, usa para saída. O governo tem que ir a plano, plano, talo saída, mas foi em bele, explica Miami. No né, mos, ia. Raída, né? Estado União. Mas uma cidade que vamos construir, né? Lá o estado não fosse Miami. Comunidade cidade, né? Usa cidade não conserva em Rásic. Pode, boca ouçam, não é? Sustenta cidade não morre. Ao mesmo, ralo cidade não uma, não vemos aquela, né? Enquanto carta notificação, né? Atribui e a lorong ronura sem itu fulan maiutinang, né? Hode fo tempo, prazo, ba comunidade cira, lorong tol nulu. Atuhamamuk, Fatin Refere. Abraão Amaral, Jacinto Fuka, GMN.